Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Ana. Aplausos para a Ana, pessoal. Ana, sinta-se orgulhosa em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Ana, pessoas que te amam demais, é claro que alguém muito especial, olha só o seguidor, Ana, todos que estão aqui, com certeza te amam muito. E alguém que tem um carinho enorme por você, resolveu fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa e também, claro, desejar um feliz aniversário, né, galera? E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui. Então, Ana, prepara seu coração para fortes emoções. Aplausos para ela, né, pessoal? Agora que vai ver os carros lá? Ana, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor e carinho pela sua irmã, a dona Isaurina. Fica juntinho da Ana Isaurina. E ela escolheu aqui uma mensagem muito especial. Vamos ouvir, Ana? Vamos lá, vamos ouvir a mensagem. Saber que estamos vivos e cercados de pessoas que amamos é o que nos alegra e nos motiva a vivermos em paz. Não precisamos de data especial para demonstrar carinho. E ao me lembrar de você, minha irmã, resolvi te fazer uma homenagem para te dizer que tenho muito orgulho em ser sua irmã. Que neste dia e em todos os outros que você ainda irá com alegria desfrutar, que a alegria, a paz, a harmonia, a esperança e a vontade de seguir adiante sejam as suas companheiras constantes. Receba o meu mais afetuoso abraço e todo o meu carinho, por tudo que já compartilhamos e por tudo que ainda vamos viver. Que Deus se faça presente mais uma vez, zelando por tudo que realizar. Felicidades é o que desejo a você. É com muito carinho que hoje me uno aos meus melhores pensamentos em seu benefício, para que seja formada ao seu redor uma áurea de proteção, para que essa energia gerada possa guiar todos os seus passos rumo aos melhores e mais certos caminhos. Você é muito especial para mim. Aí, pessoal, aplausos para a Ana. Gostou, Ana? Linda a mensagem, né? Essa mensagem é enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo para a sua irmã Isaurina, em especial, que te ama demais, e também por todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é importante, o quanto você é especial, e desejando a você, Ana, um aniversário repleto de realizações e muita saúde. E a aniversariante do dia merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns.
desejando muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, haverá um brinde com champanhe. Olha, povo, eu não tenho palavra para agradecer todos vocês. E você, Pera, eu brinco com você, mas você sabe que eu te amo. Se os outros brigar, eu não deixo, brigo eu. Porque a minha família, eu falo o que eu quero. Mas os outros não podem falar que eu viro bicho. E eu quero deixar bem claro para vocês, eu amo minha família, não troco por nada deste mundo. Mas eu amo todos vocês e também os que não estão aqui, da minha mãe, que eu estou com saudade dela agora nesse momento. Mas agradeço a Deus porque estou fazendo 53 anos com saúde e paz e sei que minha família eu posso contar com eles, que nada disso paga. Obrigado por tudo e que Deus possa abençoar cada um de vocês, derramando graça e poder sobre nós. E nós temos que ser uma família unida para sempre. Nós nunca vamos se separar um do outro. Podemos demorar, mas amamos um do outro. Obrigado, família. Eu amo vocês. E também as convidadas que veio, que eu sei que a amizade é isso. É aqueles que comparecem nas datas da gente. Porque nem é todo mundo que fala que é amigo, que é. Mas eu sei que vocês somos amigos. Amigo é isso, é aquilo que não pode contar. Muito obrigado e Deus abençoe a todos que estão aqui. Tia, feliz aniversário. Eu queria agradecer porque você é uma pessoa muito especial.
Ferreira, essa tia maravilhosa que você é. Obrigado pela força que você sempre me dá e sei que vai continuar dando cada vez mais, né? Sempre que precisa, você tá lá. Muito obrigado, parabéns. Te amo muito, não só eu, toda a família, tá? Que Deus te abençoe, te dê muitos anos de vida. Tá bom? Beijo. Eu quero deixar bem claro, minha família é tudo que eu puder ajudar, pode contar comigo. Pode ser qualquer um. Se eu puder, é seu. Não, hoje não vai mexer com dinheiro, não. Gente, eu não sei falar. Se eu falar errado, vocês me desculpam. Nana, parabéns. E isso que a gente fez pra ela, é um irmão muito assim, ó, do meu coração. É um irmão que isso que a gente fez pra ela não é nada. Porque muito mais disso ela fez. Foi um irmão que tem me ajudado muito mesmo. Eu não tenho palavra pra agradecer ela, mas Deus é o principal de todas as coisas. Eu muito obrigado, gente, por ver tudo isso pra fazer pra ela. Que ela merece, viu? Nós da equipe Sim da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para você, Ana, muita saúde, felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todas. E não esqueça que você é merecedora de tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria.
take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I loved the most. I learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? I hear you're asking all around if I am anywhere to be found, but I have grown too strong to ever fall back in your arms. I've learned to live half a life, and now you want me one more time. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Who do you think you are? It took so long just to feel alright. Remember how to put back the light in my eyes. I wish I had missed the first time that we kissed, 'cause you broke all your promises, and now you're back. You don't get to get me back. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul, so don't come back for me. Don't come back at all. And who do you think you are? Run around leaving scars, collecting your jar of hearts, and tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside your soul,